Oi, pessoal. Hoje eu vim abrir com vocês aqui, né, do Zungaripterius. É um nomezinho complicado ali, mas um dinossauro bem bonito. Na verdade, não é um dinossauro, né, como ele é um réptil voador, né. A gente fala dinossauro voador, mas não é. Uma figurinha que eu achei bem legal também de trazer para completar a coleção, né. Já trouxe aqui o Morus, aí tem ele, a Blue e o Miragai. Então ele fecha aqui a coleção do Feroz, o Pax, né? O Pack Feroz. Vamos abrir ele aqui então. Então trago ele aqui. Vamos dar uma analisadinha. Ele não tem assim muita pintura no corpo, né? Mais assim, esse amarelo e esse marrom escuro aqui das costas e do corpo. E na cabeça, assim, ele tem, né, um detalhe azul aqui embaixo do olho. E ele também abre a boca aqui. Ele tem aqui articulação na cabeça, né? Então ele olha pra cima, pra baixo. E articulação das asas também, né? Elas giram 360 e fica, pode abrir e fechar. E pra ter várias poses dele, né?